que o Minecraft é um dos maiores jogos do mundo hoje, com mais jogadores e tal. É o seguinte, cara, tem muita gente que fala, nossa, imagina, esse produtor do Minecraft é um gênio. Por que ele criou isso de uma forma meio independente e caiu no gosto de todo mundo, mesmo com os gráficos simples? Uma jogabilidade sensacional, qual será que vai ser o próximo jogo desse criador? Deve ser uma coisa surpreendente, uma coisa brilhante, uma coisa que vai revolucionar o mundo. É, cara, foi lançado hoje, pelo menos agora que estou gravando o vídeo, um jogo, um novo jogo do criador do Minecraft, que chama Cliff Horse. Você fala, nossa, quando é que vão lançar esse jogo? Já lançaram, já dá pra você baixar, é só entrar no cliffhorse.com. Você entra lá e baixa, mas o que é esse jogo? Nada mais é do que um jogo que você controla um cavalo e vai andando por uma superfície muito grande, não é tudo em blocos, é ali um terreno normal, uma física bem meia boa que você vai correndo com o cavalo pelo mundo. Eu não sei exatamente o que tem que fazer, cara, mas eu dei uma olhada no jogo, você fica ali com o mapa aberto, correndo para todos os lados, deve ter alguma surpresa, deve ter alguma coisa muito interessante. Mas, então tire suas próprias conclusões, esse vídeo é para falar para você testar esse Cliff Horse, entrar agora no cliffhorse.com e dar uma olhada nesse novo jogo que pode, quem sabe, revolucionar o mundo. Acho que não. Essa camiseta do herói e muitas outras você encontra no lojaherói.com.br por apenas R$ 40 e frete grátis a partir de duas peças.